Pô, me identifiquei bastante, porque o MC Doni também é um MC, assim como o MC JP. A gente tem bastante características parecidas, como ele é um MC, ele tá querendo estourar uma música, ele tá em busca do sonho dele, assim como eu. E uma coisa que não é muito parecida é que ele não tem o apoio dos pais dele, então é uma grande dificuldade pro personagem. Eu acho que a Rita, o que tem de diferente dos meninos, é que ela não sabe o que ela quer. Porque já começa a trama com uma reviravolta na vida dela. E ela se vê perdida, sem nada, sabe? Então pra ela, ela não sabe onde enquanto os meninos têm um objetivo, têm um foco, eles sabem exatamente o que eles querem trilhar. Então acho que isso é uma das grandes diferenças, assim, de mim pros personagens. Mas mesmo ela não sabendo o que ela quer exatamente, ela sabe o que ela não quer. Porque ela é uma menina determinada, ela é obstinada, ela tem coragem e ela tem muita fé. E quando eu falo fé, é independente da religião. Eu acho que ela acredita nela, acredita na intuição que ela tem, assim, na espiritualidade. Muitas coisas do Nando, porque eu também sou de periferia, então muitas coisas que o Nando passou, eu também passei. Então eu li o roteiro já me reconhecendo nele, muitas coisas. Claro, numa outra camada, porque o Nando, ele foi pro crime, eu não fui pro crime, segui um outro caminho. Mas eu poderia ter ido. Eu acho que esse reconhecimento é um ponto chave, porque eu já começo a ver o que eu tenho que eu posso emprestar pro personagem e o que eu posso aprender com ele. Eu acho que a crítica do personagem é a gente mostrar como que funciona. O cara, não é só porque ele é bandido que ele é mal, não é só porque ele tá no crime que ele é mal. Entender a realidade dele, por que que ele tá lá, saca? Ele também tem família, ele também tem filho, ele também chora, ele também se emociona, ele também tem raiva, né? Então tornar essa pessoa como vida real, porque se você sair na rua, você encontra o Nando aí. Entende? E você vai falar que o cara é mal porque ele é bandido? Não, ele é uma pessoa comum tentando sobreviver como todo mundo. Bom, a história toda começou na minha infância, na minha adolescência, ali, vivendo na favela, na Baixada Santista. E aí eu falo, cara, se eu tiver a oportunidade um dia de trabalhar com audiovisual, eu queria contar a história desse cara, do outro cara, do outro cara. E o principal gatilho pra gente começar a desenvolver isso foi que em 2012, 2013, a gente tava estourando muito com a Tentação de São Paulo, e aí a mídia tava tentando transformar isso numa coisa negativa, falando que a gente tava incentivando os jovens a fazer coisa errada pra comprar, fazer aquisição de bens materiais. Eu falei, cara, como que eu uso essa energia? Então tentando canalizar contra nós de uma forma negativa ao nosso favor. Então essa foi a provocação que fez a gente chegar na série. Pessoal, 9 de agosto tem sintonia na Netflix. Assistam, tamo junto! E a galera do portal Os Geeks, geral assistindo sintonia dia 9, tamo junto, é nóis, só no Netflix. E aí galera do portal Os Geeks, aqui é o Conde da Condizila, queria convidar vocês para o dia 9 de agosto assistir a série Sintonia no Netflix e avisar em primeira mão que é o primeiro episódio da primeira temporada vai estar disponível gratuitamente no meu canal do YouTube, canal Conde da Condizila. Por favor, se inscreva, like e compartilhe.